história da língua. Vamos viajar com a palavra linguística em roda e camará. Aguiar, línguas autóctones, sabe o que é? Há 5 séculos, teve um encontro entre a língua portuguesa, que era a língua de dominação, com muitas línguas naturais daqui e várias outras que chegaram depois. Primeiras africanas, depois as de outros imigrantes. As naturais daqui, ou seja, dos povos indígenas, que eram línguas autóctones. Legal! E a loglota, já ouviu? Assim como o português transplantado aqui, tiveram outras línguas para cá também transplantadas ao longo dos séculos 16 a 20, denominados os seus falantes dialoglotas, isto é, falantes não nativos do português, que aprendendo só ouvindo, naturalmente modificariam a língua. Daí o nosso português brasileiro, Coelho. Nossa, entre Rosa e Câmara a gente viaja na história da língua.